Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva, mais um dia, mais um vídeo aqui no canal para vocês. O nosso tema de hoje é ele ou ela. Vai pensar em você neste sábado ou nesse domingo? Você vai pensar nessa pessoa e vamos ver se ela vai pensar em você nesse final de semana, tá bom? Opção 1, Oxóssi. Opção 2, Mãe Oxum. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa, para quem já teve relacionamento sério. Opção 3, Pai Ogum. Opção 4, Mãe Iemanjá. Para quem nunca teve relacionamento sério. Você quer ter alguma coisa com essa pessoa ou você já teve momentos com essa pessoa, mas nada sério, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Quero lembrar vocês da promoção onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá bom? As respostas são dadas via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Vamos ver se ele ou ela vai pensar em você neste sábado ou nesse domingo. Traz a energia dessa pessoa para cá. Quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Canal Enigma do Oriente. Vamos que vamos para mais uma super tiragem aqui do nosso canal. Vamos ver aqui se ele ou ela vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. Opção número 1, Pai Oxóssi. Se ele ou ela vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. Mentaliza a pessoa, por favor, hein? Vamos ver se ele ou ela vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. Quem está gostando do canal, deixe nos comentários, compartilhe esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like e ative o sininho para você ser notificado toda vez que um vídeo novo estiver no ar. Notificado ou notificada, né pessoal? Bom, a opção 1 do Pai Oxóssi fala aqui o seguinte. Essa pessoa vai pensar em você sim. Provavelmente essa pessoa vai pensar no final do ciclo de vocês. Pessoas que escolheram esse montinho estão afastadas, estão sem se falar. Essa pessoa vai pensar com muita clareza nessa situação, neste final de semana. Por quê? Porque essa pessoa está passando por um momento difícil, com um corte, com a separação que vocês tiveram. Mesmo que tenha tido isso há bastante tempo, essa pessoa hoje ela está pensando mais nessa situação. Porque ela pensa em renovar a vida de vocês ainda. Essa pessoa ainda tem esse pensamento de recuperar a história de vocês, seja ela da forma que tenha sido. Essa pessoa pensa bastante nisso. E nesse final de semana isso vai estar projetado de uma forma maior na mente dessa pessoa. Para muitos de vocês, essa pessoa aí pode estar casada com alguém ou pode estar morando com alguém atualmente. Porém, essa pessoa, independente de estar morando com outra pessoa, os pensamentos dela estão em você, até mais forte do que antes, tá? E isso gera uma dúvida na mente dessa pessoa, tá? Por quê? O envolvimento emocional essa pessoa gostaria de estar tendo com você. E com essa pessoa que ela está no momento, ela não está tendo completude com essa pessoa. E ela quer fazer uma escolha, ela não quer ficar com a vida com essa pessoa, gostando de você ainda. Então, quer dizer, ela pensa numa possibilidade de uma renovação com você. Isso está muito forte na mente desse ser humano aqui. Tem gente aí que já está em contato com essa pessoa novamente. Outras pessoas vão começar, vão reiniciar uma nova etapa, onde você vai ter contato, sim, com essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo. Na carta 3 de ouros é falado o quê? Vem aí um momento onde você vai ter sucesso com essa pessoa novamente. Essa pessoa pensa em transformar essa situação de vocês. Ela já pensa em se dedicar para criar uma possibilidade para vocês se reencontrarem. Entendeu? Ela entende que você é a pessoa importante na vida dela e ela realmente vai lutar para trazer esse momento aí. Por quê? Ela não está bem, está passando por diversos problemas na relação dela e uma confusão emocional muito grande que traz um conflito para ela. E hoje essa pessoa, ela, vou repetir, ela pensa e vai pensar neste sábado, nesse domingo, numa maneira mais fácil de poder resolver a situação de vocês. Por quê? Essa pessoa aqui está dizendo aqui que ela necessita de mudança na vida dela porque o caminho dela está doído, está cheio de espinhos. O caminho dela não está bom com a pessoa que ela se encontra no momento. Até porque essa pessoa aqui hoje, ela está com o coração bloqueado para a pessoa que ela está. Porque ela pensa numa pessoa que ela está distante. E a pessoa que ela está distante é você. Por isso que aqui sai de novo, que nesse sábado e domingo ela vai pensar em alguma forma de passar pelos obstáculos que afastem vocês. Ou seja, essa pessoa aqui vai pensar em uma reaproximação, vai pensar numa forma de resolver esse afastamento que já dura um tempo para muitas pessoas e para algumas pessoas é recente. Para muitos de vocês, essa pessoa saiu de casa há pouco tempo também. Tem duas situações aqui. Tem gente que já faz até anos. Porém, essa pessoa agora vai se aproximar. Tanto que você consegue sentir a energia dessa pessoa. Cavaleiro de Espadas. Essa pessoa aqui vai te procurar, sim. Não tenha dúvida. Esse final de semana ela vai pensar em te procurar para poder ter uma aproximação, para vocês poderem ter uma conversa franca. O lado mental está muito forte com o lado emocional dessa pessoa aqui. Ela já está com clareza e sabe o que ela deseja para a vida dela. E quando fala em desejo, ela fala que essa pessoa quer conversar com você para demonstrar os sentimentos que ainda tem por você. É um sentimento que ele vem em constante evolução. Essa pessoa vem realmente nutrindo um sentimento mais forte por você. E ela está começando a perceber isso com mais intensidade. Ou seja, querendo ou não, naturalmente essa pessoa vem pensando em você com mais frequência e ela está se dando conta disso, tá, pessoal? Está muito forte aí na mente dessa pessoa. Canal Enigma do Oriente. Qual o recado dos anjos para você que escolheu a opção 1 de para o Oxóssi? Vamos ver aqui qual o recado dos anjos para essa situação. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. O recado dos anjos para essa situação é: lua de mel. Aproveite a alegria. Gente, essa pessoa aqui, ela vem se declarando para você. Aqui fala para você aproveitar a alegria, aproveitar os momentos que você vai ter com essa pessoa aí. Ela volta a falar com você, se for da sua vontade, se permita a ouvir o que essa pessoa tem para te dizer. Facilite as coisas caso você queira essa pessoa. Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Se você achou que não está combinando com a sua, você assista o outro montinho, tá? Ou participe da promoção onde eu respondo as 5 perguntinhas só com a sua energia. O WhatsApp está na tela do vídeo, a resposta é via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Todas as respostas são dadas no mesmo dia. Tem umas pessoas apressadinhas aí que mandam mensagem querendo a resposta na hora, entendeu? Quer furar fila e não é assim que funciona aqui não, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Deixe o seu nome para a corrente de oração para que Pai Oxóssi abençoe você, abençoe as pessoas que você ama e traga para você prosperidade, amor e sucesso. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, quero mandar alô para Portugal, França, Venezuela, Paraguai, Uruguai, o pessoal da Colômbia, Estados Unidos, pessoal também do México, de Angola, Japão e todo mundo do meu Brasilzão maravilhoso. Quem mais compartilhar esse vídeo hoje vai ganhar 5 perguntas, tá? Quem mais compartilhar esse vídeo em grupos de WhatsApp, em Facebook, vai ganhar uma 5 respostinhas, tá? Então vai, compartilha. Você vai tirar print do pessoal curtindo a sua postagem lá nos grupos, tá? Você vai mandar um link no grupo, eu vou entrar para ver. Canal Enigma do Oriente. Vamos na opção 2, a opção da nossa querida e poderosa Mãe Oxum. Sinceramente, eu desejo que a Mãe Oxum abençoe você e todas as pessoas que você ama, tá bom? Vamos ver se essa pessoa aqui vai pensar em você neste sábado ou nesse domingo. Opção 2 também é para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa. Canal Enigma do Oriente, gente. Eu sou Igor Silva, Niterói, Rio de Janeiro, para o mundo. Traz energia dessa pessoa para cá, vem. Vem pro canal Enigma. Enigma do Oriente. É, vocês estão gostando? Quem quer live no canal? Coloque aí, eu quero live no canal. Mentaliza aí. Vamos ver com a Mãe Oxum se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou nesse domingo. Traz energia desse ser humano pra cá. Quero mandar alô pra Keisa Renata, do canal Coetia. Goécia, uma escolha, uma vida de escolhas. Eu fiz a promoção lá, poucas pessoas participaram. Vai lá no canal da Keila, da Keisa. Enche o canal dela de comentários. Quem mais deixar comentários no canal dela lá, tá? Quem mais deixar comentários no canal dela vai ganhar 5 perguntas respondidas também. A gente faz as promoções. Tem gente que fala, ah, mas eu não tenho como pagar. Mas você não participa, eu vou fazer o quê? A gente tenta ajudar. Se você não quer participar, é um direito seu, entendeu? Ninguém dá nada pra ninguém, né, pessoal? Então tem que ter uma... É tipo assim, tem uma opção de gente que entra no meu WhatsApp pra pedir determinadas coisas. Me ajuda, tal, tal. Aí eu olho, a pessoa não tá nem inscrita no canal e acha que eu tenho que ajudar. Faça a sua parte, compartilhe esse vídeo, deixe seu comentário. À medida que você ajuda o canal, você vai ser ajudado, entendeu? Mas tem gente que só quer ajuda e não quer fazer nada, então... É por isso que se encontra numa situação enrolada. O canal da minha amiga é Keisa... É Goécia ou Goetia, uma vida de escolhas, tá bom? Só ir lá, encher ela de comentário lá. O nome que ela me passar, eu vou responder 5 perguntas. Oraie, minha Mãe Oxum. Opção 2, Mãe Oxum. Vamos ver com a Mãe Oxum aqui se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. Traz energia dessa pessoa pra cá. Eu tirei muita gente do canal, gente. Tirei muita gente chata que tava aí no canal aí. Pessoas que só pensam em si. Tirei mesmo. Porque aqui eu não quero quantidade, eu quero qualidade, tá, pessoal? Falava besteira nos comentários. Eu tirei muita gente do canal. Né? Por isso vocês não estão vendo mais os chatinhos aí que falava besteira nos comentários. Canal Enigma do Oriente. Salve minha Mãe Oxum, opção 2. Se essa pessoa vai pensar em você neste sábado, nesse domingo. Aqui é falado que essa pessoa aqui, gente, quando virou as costas para você, ela sentia amor, ela gostava de você. Vocês não estão juntos, muita gente separada aqui, né, pessoal? Essa pessoa virou as costas para você e seguiu a vida dela adiante, achando que ia se dar bem, que ia deixar o passado para trás e belelê, ia dar tudo certo. Se ferrou, gente, não deu certo. Hoje ela sabe disso, sente a sua falta, tá? Gostaria de estar com você e hoje ela tem um arrependimento muito forte por alguma coisa, por alguma decisão que ela tomou, tá? Por ter virado as costas para você. Deu tudo errado para ela. Ah, Igor, mas ela tá casada. Não importa, mas a vida dela tá um inferno. Ela pode não te demonstrar. Por isso, por a vida dela não estar tão boa, que ela não perdeu a esperança ainda, ela vai tentar, sim, uma reestruturação na vida dela com você. Demora mais um pouquinho. Não posso enganar. Mas essa pessoa vai bater na sua porta ainda, tá? E você terá bom resultado em relação a essa pessoa. Está muito forte isso aqui. Essa pessoa volta, vai te procurar ainda, tá? Com arrependimento e te enaltecendo. Demonstrando pra você que você é a pessoa ideal, que ela estava errada, aquela monte de balela. Só que essa pessoa que sabe que errou com você e vai tentar corrigir, tá? Esse distanciamento realmente vai acabar. Essa pessoa passa por um momento de reflexão e neste sábado e domingo ela vai estar pensando muito nesse, com esse tempo que ela vai ter. Nesse sábado e domingo ela vai ter um momento de reflexão onde ela vai pensar na situação de vocês. E com isso ela pretende tomar uma atitude às cegas. O que que é isso? Do nada ela vai fazer uma coisa sem pensar muito, nutrida pelo sentimento que ela tem por você. Porque ela tem uma, ela nutre ainda o sentimento por você e ela vai agir, entendeu? Ela vai agir porque tem sentimentos por você. Neste sábado e domingo ela vai estar pensando em você com mais vontade de estar juntos. Vai relembrar dos momentos felizes, tá? E vai querer sim reviver isso. Volta aos seus caminhos querendo uma amizade, dessa amizade vai virar uma harmonia e dessa harmonia pode sim voltar o amor. Por quê? Porque muitos de vocês que escolheram essa opção estão fazendo rezas, estão fazendo algum tipo de magia ou até mesmo conversando com Deus da sua maneira. E isso que você está fazendo está sendo tão forte que está atingindo essa pessoa lá onde ela está. Por quê? Hoje essa pessoa pensa em você de uma forma mais concreta, tá, gente? Aqui tem sentimento de amor, sentimento de amizade, e essa pessoa vai retornar para os seus caminhos sim. Cavaleiro de Ouros. Cavaleiro de Ouros fala que você vai ter uma notícia inesperada dessa pessoa, que vai te trazer estabilidade. Como eu falei, demora mais um pouquinho, mas vai acontecer um reviravolta nessa situação, aonde você vai sair beneficiada ou beneficiado. Espere mais um pouquinho. Essa pessoa, ela vai pensar em você sim, com mais clareza mental, aonde ela vai perceber as paixões que ela tem por você, o desejo e o amor. E isso vai fazer com que ela venha trabalhar duro para superar os obstáculos, tá? Que possa estar atrapalhando vocês de terem amizade, de terem momentos entre vocês de reflexão para poder conversar. Então, o que que acontece aqui? Muitos de vocês não estão nem tendo contato. Ou seja, essa pessoa já pensa em acabar com isso, tá? É só você olhar nos comentários. Muitas pessoas que eu falo as coisas acontecem, tá, gente? Tanto que tem vários casais aí que já voltaram a se falar. Claro que aí, para manter a sequência, depende de você, né? Eu também não posso fazer tudo, né, pessoal? Mas aqui... esse sábado e domingo essa pessoa vai estar com você na mente. E essa pessoa aqui, ela não perdeu ainda a vontade de ter você, tá? Quando ela voltar a falar com você, isso vai aumentar de uma maneira significativa. Porque você vai acender ainda mais o que essa pessoa sente. E a última carta é o Rei de Espada. O Rei de Espada no tarô fala de uma grande virada, tá? Fala de um reviravolta numa situação que você dá como perdida ou como negativa. O que eu posso falar é que essa pessoa aqui vai pensar em você, vai pensar em corrigir a vida dela ao seu lado. Canal Enigma do Oriente. Muitos de vocês podem esperar uma grande virada aí. Eu não vou falar para quem está junto porque saiu aqui para quem estava separado, tá, gente? Adapte a situação. Se você achou que não combinou com você, você marca um jogo com a sua energia. Vamos ver qual o conselho da Mãe Oxum, da espiritualidade para você. Opa. Atração. Você está atrativa, gente. Você está atraindo o amor, está atraindo o desejo. Você que escolheu esse montinho aqui, vocês estão realmente com uma energia mais atrativa. Tanto que você vai na rua, aí você vai ver pessoas te olhando, pessoas te desejando. Isso aí... é você que está entrando num período de muita atração. Tanto que essa pessoa não vai conseguir ficar longe de você por mais tempo, tá bom? Demora só mais um pouquinho. Se você achou que não combinou com a sua realidade, já sabe, né? Deixe o seu nome, o nome da pessoa que você ama, para a corrente de oração. Ou participe da nossa promoção onde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. As respostas são dadas através de gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá bom? No mesmo dia, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espirituais, principalmente na área amorosa. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Quero mandar alô pro pessoal de Recife, o pessoal do Paraná, pessoal de Goiânia, Goiás, Espírito Santo, Bahia. Tem baiano assistindo a live aí? Pessoal de São Paulo, que participa muito do canal. O pessoal do Rio de Janeiro, a minha cidade maravilhosa, tá? Pessoal também do... Da onde? Santa Catarina. Gente, é muita gente assistindo a gente, graças a Deus. E os amigos do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Acre, Amazonas, canal Enigma do Oriente. Um beijo no coração de todos. Sinta-se todos abraçados nesse exato momento, tá bom, gente? Que toda a energia da espiritualidade dessa mesa possa estar na sua vida, abrindo seus caminhos e o caminho das pessoas que você ama, tá bom? Paz, paz, prosperidade, amor e muita, muita espiritualidade para todos vocês. Salve meu Pai Ogum. A opção 3 do Pai Ogum é para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa, para quem está conhecendo ou para quem já deu uma ficadinha. Sabe aquela ficadinha? Traz energia desse ser humano pra cá. Vem. Vem pro canal Enigma do Oriente. Salve meu Pai Ogum. Se essa pessoa vai pensar em você neste sábado, neste domingo. Vai lá no canal da minha amiga Keisa Renata, gente. É só ir lá no canal da Keisa e você... encheu o comentário dela. Ó, o Igor mandou vir aqui, Keisa falou que nós estamos juntos e misturados. E é isso. Segue o canal dela, curte lá. Goécia, uma vida de escolhas. Keisa Renata. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, opção 3, Pai Ogum. Vamos ver com o Pai Ogum aqui. Se essa pessoa vai pensar em você neste sábado, nesse domingo... Viva a espiritualidade! Bom, o Pai Ogum fala para você o seguinte, essa pessoa sim, vai pensar em você sim. Essa amizade que vocês têm, vai pensar no carinho, na atenção que você dá a ela. E com isso, ela vai querer que você renove a vida dela, que você tenha um envolvimento com ela. Aqui, gente, fala de um equilíbrio, fala de um relacionamento kármico, tá? Essa pessoa, ela já pensa em você de uma forma mais ampla. Essa pessoa aqui, ela vai pensar em você querendo ter uma conversa franca, para que nessa conversa franca ela possa realmente se abrir ainda mais com você, trazer uma tranquilidade e uma harmonia para a relação de vocês. Ou seja, essa pessoa aqui, ela quer iniciar alguma coisa com você. E neste sábado, nesse domingo, ela vai estar vibrando em pensar em te fazer, assim, uma oferta que possa te trazer estabilidade. O início de uma relação, o início de uma amizade colorida ou até mesmo um compromisso mais sério. Muitos de vocês vão ter um relacionamento sério com essa pessoa aqui. A carta 10 de ouros nos remete à família, nos remete à concretização familiar, à estabilidade, chance de amor, chance de uma vida amorosa ao lado de uma pessoa que a gente gosta, ou seja, tudo aqui indica que você e essa pessoa vão iniciar um relacionamento, tá? Essa pessoa hoje, ela nutre por você uma energia de estabilidade, uma energia de completude. Essa pessoa quer ter uma conversa franca com você para que vocês possam, sim, iniciar o projeto de vocês juntos. É uma pessoa honesta, não tenha dúvida, essa pessoa é uma pessoa honesta, uma pessoa verdadeira, e ela vai estar emanando uma energia de concretização, gente. Vocês vão ficar juntos. Eu amo falar isso, cara, quando sai, porque a energia do amor, você tendo uma pessoa que gosta de você, é muito legal, tá? Então essa pessoa vai vibrar muito isso no sábado e no domingo, vai vibrar essa energia gostosa de estar com você e de desejar, estudando a possibilidade de ter um relacionamento com você. E ela aqui, ela vai se dedicar, ela vai pensar em se dedicar, tá? Vai eliminar as dúvidas que está sentindo para poder ter bons resultados ao seu lado. Vai abrir o coração para você. Caramba, que legal! Essa pessoa que você trouxe aqui vai abrir o coração dela para você. Você entende isso? Então acalma o seu coraçãozinho. Deixa de ser apressado, deixa de ser apressado. Fica tranquilo, Pai Ogum falar para você, ó, aguarda. Que essa pessoa aqui, vocês vão ter uma nova etapa na vida de cada um. Essa pessoa veio, a espiritualidade trouxe para você, para vocês terem uma estabilidade. Então, aqui diz na carta Página de Ouros que você encontrou o seu amor. Tenha compreensão disso, acalme-se. O destino está ajudando vocês a ficarem juntos, gente. Aqui a energia é fantástica, energia do amor. 3 de ouros fala de quê? Sucesso. Essa relação de vocês é sucesso. Ou seja, essa pessoa pensa em você como energia de sucesso, como energia de amor, uma energia de transformação. Essa pessoa vem trazendo alegria na sua vida, é o que ela pensa, o que ela deseja, o que ela vai fazer. A espiritualidade está dizendo aqui que essa pessoa é um presente para você. Entenda de uma vez por todas. Nessa relação de vocês aqui, ó, existe tesão, amor, paixão, convicção. A pessoa sabe o que ela quer. Existe atração física e agora vem o quê? A coragem para se declarar, coragem para te conquistar e vice-versa. Você e essa pessoa aqui estão juntos. Juntos vão ficar. Fale para você mesmo nesse exato momento. Olhe para o céu, olhe para a janela, olhe para a natureza. Se conecte ao lado espiritual e fala, eu permito essa pessoa na minha vida, eu recebo essa pessoa em minha vida e eu aceito essa pessoa em minha vida. Que o universo assim faça. Gratidão, gente. Opção 3. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Eita vibração maravilhosa do meu Pai Ogum. Que Pai Ogum traga para você felicidade, amor, prosperidade. São os meus sinceros votos a vocês, tá? Vamos ver o recado dos anjos, recado da espiritualidade através do Pai Ogum para você? Eu acredito no amor e acredito que você mereça amar. Olha o que eu falei. Atração, você está atraindo o seu par romântico. Você está atraindo o amor, você está atrativa ou atrativo. Então melhora essa mente aí. Não vamos travar esse caminho maravilhoso que está muito bom. Tá? Deixa o seu nome para a corrente de oração do Pai Ogum, nome da pessoa que você ama, seus objetivos, tá bom? Canal Enigma do Oriente é o canal da coruja. Que Pai Ogum abençoe a sua vida, abençoe a vida das pessoas que você ama, destrave os seus caminhos, porque Pai Ogum, gente, é sensacional, tá? A espiritualidade é formidável, mas Pai Ogum para mim é fundamental. Meu nome é Igor Silva, Rio de Janeiro, Niterói, para o mundo. Quero mandar alô para as pessoas realmente que têm amor no coração, para as pessoas humildes, para as pessoas de bem, que vão deixar comentários aí pro Pai Ogum, vão deixar gratidão, gratidão, gratidão pro Pai Ogum aí, para que você possa vibrar essa energia fantástica. A opção 4 é da poderosa, maravilhosa Mãe Iemanjá. É uma entidade também que, sem palavras, tá? É um orixá que eu amo. É uma energia que sempre esteve na minha vida. Eu sempre morei próximo de praias e sempre fui para a beira da areia ficar sentadinho lá, meditando, tá? E eu devo tudo à Mãe Iemanjá porque foi onde começou o meu lado espiritual, né? Sempre foi no praia, sempre foi no mar. Bom, opção 4 é para quem nunca teve nada com essa pessoa, é para você que está conhecendo alguém, já conhece, ou já deu uma ficadinha e você quer saber se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou nesse domingo. Traz energia dessa pessoa para cá, gente. Vem ser feliz, pô. Vem ser feliz. Você está no canal Enigma do Oriente. Vamos lá? Adoiá, minha mãe. Salve, Mãe Iemanjá. Quero mandar um alô para Bruna do canal Dom Cigano lá. Mandar um alô para Bruxa. Pro William Girassol. Quero mandar alô pro Paulo do Brasil Tarô, meu amigo Paulo. Saudade, Paulo. O William Girassol. Meu amigo, meu irmão. William Girassol, vou no canal lá. Vai lá no canal do William Girassol, gente. Enche o canal dele de comentário lá. Fala, ó. O Igor do canal Enigma do Oriente pediu pra vir aqui te mandar um alô, William. Eu tô vindo aqui. Mandar alô pra Shelby. Vai lá no canal da Shelby e fala, o Igor do canal Enigma do Oriente mandou um alô pra você, Shelby. Seu fã. São pessoas maravilhosas que fazem o bem para o próximo, gente. Opção 4, Mãe Iemanjá. Se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou nesse domingo. Carta 5 de ouros fala pra gente que essa pessoa, sim, vai estar pensando em você neste sábado, nesse domingo, tá? Porque essa pessoa está passando realmente por um momento de tristeza, ela está se isolando. Por que ela está assim? Porque essa pessoa veio de uma separação ou está vindo de alguma notícia ruim que estava abalando ela e estava faltando clareza, estava tudo muito parado, a energia, e ela não sabia como lidar com isso. Ela está carregando o mundo nas costas, tá? E necessita de uma mudança. E neste sábado e domingo, ela vai ter a total certeza que a mudança que ela tanto quer na vida dela tem a ver com você. E ela vai pensar assim, tá? Em ter um envolvimento com você. Vai pensar na amizade de vocês e vai começar a notar que você realmente gosta dela de verdade. E veja que ela dando uma oportunidade para vocês terem uma harmonia, para vocês assumirem um compromisso, tá bom? Essa pessoa já tem apego a você, tá, gente? Essa pessoa tem apego, tem desejo, tem ciúmes. E vejo aqui vocês tendo, sim, um relacionamento. É uma pessoa que ela não sabe como agir com você, mas eu vejo aqui uma evolução chegando, onde essa pessoa vai se permitir a confiar mais em você para vocês terem um relacionamento. Essa pessoa aqui, ela vai se movimentar acreditando nos seus sentimentos e vai criar a possibilidade de vocês ficarem juntos. Nesse sábado e nesse domingo, essa pessoa aqui, ela vai se abrir mais para você. Para algumas pessoas, essa pessoa pode ter te ofendido de uma certa maneira, aonde ela teve um arrependimento de ter falado isso, e vai querer corrigir isso porque tem sentimentos por você, e hoje já tem medo de te perder, tá, gente? Tanto que ela está até com o coração apertado por alguma coisa que ela possa ter falado para você. Foi algum momento onde vocês tiveram um desentendimentozinho aí, mas vem um momento de reflexão nesse sábado e domingo, onde essa pessoa vai te pedir desculpa, e vai colocar os planos em prática para ter o relacionamento que ela tanto quer com você. Essa pessoa quer ter um matrimônio com você aí, tá? Ela quer um relacionamento com você que possa trazer estabilidade. Aqui, essa pessoa vai pensar em você sim, numa chance de amar, numa chance de ter um relacionamento sério. Essa pessoa aqui está gostando de você. Pode ter feito ou falado alguma coisa que você não gostou, porque ela está passando um período ruim, mas agora a energia vai se equilibrar, ela vai pensar nisso nesse sábado, nesse domingo, e vai corrigir alguma falha que possa ter cometido, ou alguma chance que ela possa ter perdido. Mas aqui vocês vão se entender. Isso que é o mais gostoso, né? Vamos ver com a nossa querida mãe Iemanjá aqui, qual é o conselho da espiritualidade para essa situação de vocês. Dê uma chance ao seu relacionamento, trabalhe na sua parceria. Essa pessoa vai se dedicar a você, como eu estou falando, né, gente? A espiritualidade está falando que se você quer essa pessoa, facilita. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, Rio de Janeiro, Brasil para o mundo. Gratidão, gratidão a todos vocês, um beijo no coração. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Coloque o seu nome, o nome da pessoa que você gosta, para que a mãe Iemanjá abençoe você e para que você participe da nossa corrente de oração. Gratidão, gratidão. Um beijo, pessoal. Enigma do Oriente.